500 horas, baby, eu fico zen. Coração acelerado a mais de 100. Juro que eu não quero mais ninguém. Você me faz tão bem. Olha, baby, não tô mais na idade. Se quiser ir embora, fique à vontade. Esperava um pouco de maturidade em você. Olha, tenta me levar a sério. Esse nosso lance já anteceu.